To Nashville, Tennessee, but you wouldn't even come around to see me. And since you're heading up to Carolina, you know I'm gonna be right there behind you, 'cause I always have to steal my kisses from you. I always have to steal my kisses from you. A senadora Ideli Salvatti nasceu em São Paulo e é licenciada em Física pela Universidade Federal do Paraná. O caminho político de sucesso foi traçado com muitos desafios e quebra de barreiras. E a família, claro, sempre muito presente em todos esses momentos. E sobre a família, né, Ideli, que nós vamos conversar um pouquinho com o nosso... mostrar um pouquinho sobre o lado família da Ideli para o nosso público. Ideli, assim, da sua infância, você lembra quais foram os valores educativos herdados dos seus pais que construíram essa sua personalidade? Que me moldou foram, acho que, valores muito fortes, vindos da minha mãe. A minha mãe era uma pessoa extremamente rígida, trabalhadora. Ela costurava em casa, né? O meu pai comerciário, claro, não ganhava... tão bem assim, né? E ela tinha que ajudar. E ela não media esforços, né? Minha mãe era obstinada, entende? Era muito forte, muito firme. E você sempre vendo tudo isso. É, e a gente é acostumada nesse ritmo da mãe, né? Uhum. E o meu pai era exatamente o oposto. Era a pessoa da festa, da alegria. E seus filhos, eles já são adultos? Eles são seu apoio, assim? São seu porto seguro? São. Eu tenho dois filhos, né? Uhum. O Felipe, que já passou dos 30, né? E a Mariana, que está com 26 anos, né? 25 para 26 anos. E são maravilhosos, né? Todo pai, toda mãe diz isso, mas realmente são muito, muito queridos. Nunca deram trabalho? Nunca me deram trabalho, é só o trabalho normal, né? Daquela época da aborrecência, né? Sim, gente se incomoda um pouquinho. Normal. Normal, mas extremamente carinhosos, dedicados. Estão com, né, já a vida formada, né, tem já a sua profissão, o seu trabalho, a sua família. Uhum. A única coisa que eles não me deram até agora são os netinhos. Ah, então, e você cobra? Eu cobro. Eu tive a oportunidade, inclusive, acho que uma coisa que me ajudou muito, até os 10 anos, meu pai, minha mãe, eu e meu irmão, né, morávamos com os meus avós maternos, né, meu avô e minha avó. E eu fui, eu tive uma frequência, né? Eu tive uma, assim, uma convivência, né, até grande. Os 10 anos, muito grande, com meu avô e minha avó, e isso é muito bom. E Ideli, você tem uma trajetória política ligada a comunidades eclesiais de base, assim, vem de família essa sua ligação com a Igreja Católica? Olha, a minha família toda é católica, né, o pessoal... Sua mãe era religiosa, assim? Eu não diria assim que... religiosa no sentido da prática e da militância, né? Mas muito, assim, era devota de São Judas Tadeu, de ir, entende, todo dia 29 na missa, na igreja, então tinha uma religiosidade. Uhum. Agora, a minha relação com comunidades eclesiais de base se deve ao período que eu estudei em Curitiba, né, na Universidade Federal, que eu fiz o curso de licenciatura em Física. Na época, eu iniciei já o meu trabalho como professora. Uhum. E eu tive a oportunidade de lecionar num colégio estadual, né, da rede estadual do Paraná. Sim. Mas que o colégio estava localizado numa comunidade já da periferia de Curitiba, onde tinha uma comunidade de monges beneditinos. A gente teve a oportunidade de ter uma convivência, né? Porque ali toda a comunidade girava em torno do mosteiro. Então eu passei como professora da escola, né? Uhum. A me integrar na comunidade e ter esta convivência. Foi a partir da convivência com o mosteiro de São Bento, né? O mosteiro dos beneditinos, que funcionava na periferia de Curitiba, que eu me envolvi mais com esta parte que eu já digo que é da militância, uhum, né, das comunidades de base, pastoral operária, organização de associações de moradores. Você é uma mulher trabalho. Também de fé, né? Você sim, acredita? Sim. Eu tenho uma profunda convicção, uhum, de que nós estamos aqui cumprindo algo que está determinado por um ser superior, uhum, e que essa determinação é para o bem, né? Você já recebeu algo que você considerou uma bênção, assim?
Meus dois filhos. Sim. Os meus dois filhos são uma bênção para mim. Acho que a minha vida é uma bênção. Chegou, cheguei. Né? Então, só tenho a agradecer. Eu só tenho que agradecer. Como é que eu não vou agradecer, entende? Tudo que eu que consegui, acontece. Os espaços, né? As responsabilidades, dar conta das responsabilidades. É verdade. E não são poucas. Não é qualquer mulher que consegue isso, que ela tem conseguido. Né? Mas as mulheres não conseguiu, ela ainda tem conseguido. Mas as mulheres conseguem, Alê. É. Porque a gente fica pensando assim, resolveu a crise, resolveu o problema econômico, resolveu isso, resolveu aquilo. Você quer mais milagre do que faz a dona de casa, que estica o salário? Aquela estica tudo, um jeito, é verdade. Né? Então, sabe, as mulheres... Elas têm essa capacidade e, como eu brinco, né? Tem aquele programa lá, se vira nos 30, não. Sim. A mulher se vira em 30. Para dar conta de tudo. Para dar conta de tudo. Porque ela é companheira, ela é mãe, ela é... Tem que ser esposa. Ela é esposa, ela trabalha, ela estuda, ela ocupa espaço na comunidade. Na sociedade. Na sociedade. Uhum. É só você pegar aquilo que cuida, aquilo que exige cuidado, que exige, assim, fazer com que as coisas funcionem harmonicamente, com harmonia. Tem sempre mulher no meio. Com certeza. Com certeza, é verdade. Jeitinho, né? Que tem. E assim, você foi casada duas vezes. Fui casada duas vezes. Né? Pelo que percebemos, você é uma mulher que não tem medo de buscar sua felicidade. Não, não. Inclusive, não tá bom? Eu tenho esta convicção. As pessoas, da mesma forma como eu lhe disse, que eu acredito que nós estamos aqui por uma força superior, né? Por Deus, que quer o bem. Quando não há harmonia, quando não é o bem, não tem por que manter. Claro. Não tem por que. Claro. Se as pessoas não estão de acordo. Felizes... Exatamente. Eu sou da total... Do primeiro casamento eu não tive filhos. Uhum. Né? Nós entendemos que não tinha condição de continuar a convivência. Uhum. No meu segundo casamento nós convivemos durante muito tempo, 13 anos. Meus dois filhos, né, são do meu segundo casamento. E a separação também foi assim, hoje, como todo período, harmoniosa. E assim, o que o parceiro ideal tem que ter para a Idelia? Para mim? É, para você como carinho, alegria, né? Carinho, alegria. Tem que ser de bom humor. Tem que ser de bom humor. Eu sou de bem com a vida. Eu sou de bem com a vida. Sim. Eu enfrento coisas muito difíceis. Tem que ser parceiro. Né? Eu enfrento coisas muito difíceis. Então, quem está comigo... Não deve ser muito fácil. Tem... Não, não é fácil. Não, o namorado sofre. Mas enfrenta bem, viu? Corrida agitadíssima, mas enfrenta bem. Ele me fez uma coisa maravilhosa. Maravilhosa. Porque ele é autodidata em russo. Ele determinou... Um período da vida dele que ele ia aprender russo. Não era inglês, nem francês, nem espanhol, não. É russo. Mentira. E ele aprendeu russo. Determinadíssimo. Determinadíssimo. E por uma coincidência, a banda foi tocar numa cerimônia que o governador estava recebendo uma comitiva e ele falou russo. Aí apareceu a oportunidade, o governo da província... ofereceu um curso de 6 meses de russo. Lá. Legal. E ele ficou 6 meses na Rússia, aprofundou o idioma e tal. E vocês já estavam namorando ou vocês não se conheciam? Já nos conhecíamos na época. Mas não estavam namorando. Nós estávamos namorando. Então, digamos que a nossa primeira viagem, né? Como namorados, aí já oficialmente. Com o compromisso e tal, foi a Rússia. Então, eu fui, foi ótimo, né? Porque imagina quem é que tem a oportunidade de ir à Rússia com um intérprete. Então, isso que ele tá falando aí pra mim, imagina? Traduz, entendeu? Então, assim, foi ótimo e um país maravilhoso, né? Gente, não perca a continuação da conversa com a senadora do PT, Idelia Salvatti. Contemporânea já volta nessa conversa gostosa com ela, falando sobre os cuidados da mulher, Idelia, no próximo bloco.